Um dia de festa, a cidade de São Paulo está completando, nesta terça-feira, 468 anos. E para comemorar, a gente relembra um pouco da história da maior cidade do país. Repórter Nani Cox. Há 100 anos, o Teatro Municipal, no centro de São Paulo, foi tomado por pinturas e esculturas dos mais diversos artistas. Anita Malfatti, Di Cavalcanti, Vitor Brecheret exibiram obras que chocaram a sociedade da época, ainda não acostumada às novas formas propostas pelo modernismo. A indústria recém-instalada na cidade de São Paulo e a produção de café no interior fizeram do estado o principal centro econômico. A capital se transformou num palco ideal para a semana que marcaria o início do movimento modernista no Brasil. A escritora e curadora de eventos literários, Nelly da Capela, conta que São Paulo se vestiu do modernismo e ainda assume essa característica até hoje. É uma cidade que continua sendo muito moderna. Eu sou carioca, mas a gente se rende a São Paulo porque ela é... O Rio tem o mar, mas São Paulo tem a cultura e ela se firmou nisso. Então eu vejo com muita felicidade, uma felicidade romântica, como que São Paulo pegou esse movimento, construiu, fincou e evoluiu com ele, amadureceu até, enfim, as artes que a gente pode falar hoje, pós-moderna ou os outros nomes que sejam. Tanto assunto gerava discussões entre os artistas até na mesa do almoço. O Ponto Chique, restaurante localizado no Largo do Paissandu, foi literalmente ponto de encontro. O proprietário Rodrigo Alves, que faz parte da quarta geração da família à frente do estabelecimento, contou que o nome foi escolhido por um dos participantes da Semana de Arte Moderna. Os intelectuais, os participantes também da Semana de Arte Moderna adotaram aqui como um refúgio, como um ponto de encontro. E Oswald de Andrade, que deu o apelido, falou, vamos naquele ponto chique da cidade. Imagina naquela época que era um ambiente funcionando a noite toda, então boêmios, muito as pessoas politicamente ativas frequentavam muito aqui o ponto chique. E todas as discussões então, do modernismo, né, acontecendo aqui, mas também frequentadores como Monteiro Lobato, que era o representante do conservadorismo. E brigas homéricas aqui de Mário de Andrade com Monteiro Lobato, que tiveram que separar, quase saíram em vias de fato aqui no meio do salão. E foi no ponto chique que o então estudante de direito, Casimiro Pinto Neto, criou o tradicional bauru, sanduíche que virou patrimônio cultural e material do estado de São Paulo em 2018. E ele era da cidade de Bauru, então todos chamavam, o apelido dele era Bauru. Ele teve inspiração num livro de nutrição para fazer um lanche que representasse uma refeição completa. O rosbife, o tomate, o pepino em conserva e a mistura de queijos derretidos na água. Quando ele foi comer, passou um outro amigo da faculdade, o Kiko, que roubou metade do sanduíche, comeu e aí já logo disparou. É uma honra, né, pra gente poder comemorar 100 anos de atividades diretas, né? É tão raro a gente ter empresas com 100 anos de existência. É uma responsabilidade também muito grande de manter a receita do bauru original, que representa a culinária de São Paulo. E é um amor pela cidade de São Paulo, tanto da minha família, como nossos colaboradores também, quem veio, quem imigrou aqui para São Paulo, né? Fala que São Paulo é a cidade que você escolhe ser paulistano. E com certeza os colaboradores, muitos deles escolheram ser paulistanos e amam a cidade.